O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Como é possível articular e incentivar a participação comunitária na identificação de problemas e tomada de decisões na área da segurança pública? Esse é o questionamento que a pesquisa do Pedro Sampaio, doutorando e mestre em políticas públicas pela UFPR, tenta responder. O Pedro, que também é capitão da Polícia Militar aqui do Paraná, foi buscar exemplos teóricos e práticos observados na aplicação do modelo de policiamento comunitário que surgiu nos Estados Unidos para então pensar a inserção desta prática aqui no Brasil. Processo que também envolve a necessidade de uma reforma organizacional na polícia do país, que faça contraposição ao modelo reativo vigente. Proposta que o Pedro apresenta por meio de uma polícia que seja pautada na participação social. E para entender melhor as possibilidades e desafios desse projeto, fiquem com a gente no Intese de hoje. Pedro, nós também conversamos com a professora Vera Caran, diretora da Faculdade de Direito da UFPR e professora do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas da Universidade. Sejam muito bem-vindos ao nosso programa. Para a gente começar a conversa, Pedro, a tua análise, né, para ela chegar até a questão da participação comunitária em questões da segurança pública, o teu trabalho vai construir uma discussão conceitual sobre a questão do policiamento. E para que a gente possa, então, entender esse cenário em que a sua discussão sobre a participação popular surge, você poderia fazer um breve retrospecto sobre as três eras do policiamento apresentadas na pesquisa? Bom, Ana Clarina, muito bom estar aqui, muito obrigado pela oportunidade. Quando a literatura norte-americana, estadunidense, que ela conseguiu sintetizar o policiamento a partir de três eras: a era da política, a era da reforma, ou também chamada de policiamento profissional, e a era da solução dos problemas com a comunidade. Essa primeira era da política vai iniciar no século, a partir da década de 30, 1930, mais ou menos nesse período, em que vai se colocar que o policial que vai atuar nessa atividade, o indivíduo que vai ser selecionado para atuar, ele vai ser aquele que tinha que ter um porte físico avantajado, uma boa capacidade física, e invariavelmente ele era selecionado para atuar a partir de uma ligação política com determinados detentores do poder político em um determinado local. E esse período, essa era de policiamento vai perdurar até o início do ou avançar dos recursos tecnológicos na década de 50, 60, em que surgem, então, equipamentos, tecnologia de comunicação, veículos mais velozes, em que o policial, então, ele passa não mais a fazer aquele policiamento local, próximo da comunidade, mas ele começa a atuar em veículos, começa a atuar com um rádio de comunicador, vinculado a uma central de comunicação, uma central de operações. Esse policial, então, a partir desse momento, ele para de ter um contato mais próximo diário e ele começa a responder a incidentes, passa a responder a comunicados, a chamadas da população. Então, a pessoa liga para uma central 190 aqui no Brasil, 191 nos Estados Unidos ou outros números que existem no mundo, e aí ela relata um problema, uma emergência de polícia, e a polícia vai e começa a atuar a partir desses incidentes. Isso fez com que o policial ele deixasse de ter essa relação próxima, antecipada e convivendo com o dia a dia com os problemas da comunidade. Até que na década de 70, vários autores, mas de maneira especial Herman Goldstein, ele vai definir que a polícia, a partir do momento que ela começou a atuar junto dessa central de operação, com esses veículos, com comunicadores, passou não mais a atender antecipando-se, ou atuando antecipando seus problemas, mas atuando realmente em resposta a incidentes policiais. E aí, a partir disso, a partir dessa pesquisa que ele realiza, ele identifica que a maior parte dos chamados, a maior parte dos problemas da comunidade são em determinados locais, são problemas recorrentes, e que, em razão disso, era possível identificar
quais eram os principais anseios das comunidades, e a partir disso a polícia tinha que direcionar seus esforços, atuando de maneira direcionada. Surge então a era da solução dos problemas com a comunidade. Que seria então a terceira fase desse processo. Seria a terceira fase desse processo. E existe uma relação direta, né? Você inclusive aponta na tua pesquisa, entre essas três eras com as formas de policiamento aqui no Brasil, né? Você pode estabelecer um pouco qual que é essa relação? Brasil, o que aconteceu no Brasil? O Brasil, ele, a partir então dessa segunda era, a era da chamada reforma ou do policiamento profissional, o W. Wilson, que foi o principal referencial teórico, que desenvolveu essa pesquisa nos Estados Unidos, na cidade de Chicago, isso houve uma importação para o Brasil, e o Brasil então começou a atuar de maneira muito, muito sedimentada em resposta a chamados policiais, a respostas emergenciais. Essa é uma questão que é até cultural, é até arraigada. Muitas pessoas, elas acabam, por questões comezinhas do dia a dia, elas acabam acionando o 190 da Polícia Militar ou os outros números de emergência por questões que poderiam ser trabalhadas de outra forma, que não necessariamente onerando o sistema de radiocorrência ou de emergência. Então, essa cultura acabou se arraigando a população e a polícia. Então, a polícia acaba a direcionar muitos dos seus esforços para essa resposta a incidentes, não atuando proativamente e preventivamente. O que o Marcos Rolim fala de antes da correnteza. Né? Antes da correnteza. Então, não adianta nada a polícia. E aí, como os problemas são recorrentes, a polícia ela não consegue atender, porque os chamamentos da população, eles, em alguma medida, superam os recursos que as organizações policiais detêm. Então, nesse sentido, a polícia ela não consegue, e entra nessa espiral que ela não consegue, então, deixar de responder a esses incidentes e não consegue atuar proativamente, preventivamente. Então, a tentativa dessa virada para essa terceira era do policiamento, e isso já se discute no Brasil já a partir da década de 90, né? Polícias militares como São Paulo, Rio de Janeiro trouxeram essa literatura. O estado do Paraná também conseguiu, a partir da década de 80, um pouco antes até, como nós falaremos na frente, mas com os conselhos comunitários de segurança, conseguiu, a partir da década de 90, começar a sedimentar esse processo de mudança. Mas é um processo que vem se consolidando ao longo do tempo, ele não se efetivou ainda. E, nesse sentido, então, o desenvolvimento, a aproximação com a comunidade e o desenvolvimento, né, de políticas públicas que estejam mais próximas da comunidade é muito importante. Então, professora, né, o trabalho do Pedro vai acabar se inserindo nesse campo de estudos sobre as políticas públicas. Né? Ele comenta, inclusive, que é um campo relativamente recente, né, de pesquisa. Então, se você puder comentar um pouco nesse sentido, o que são, como se definem as políticas públicas e qual que é o papel da participação popular, então, nesse processo? Então, Ana, queria inicialmente agradecer a oportunidade de estar aqui na UFPR-TV com você, com todos os demais, com o Pedro, para tratar de um tema que é tão urgente, tão profundamente necessário da gente compartilhar aí com todos nessa comunidade aí de ouvintes. Olha só, não adianta a gente ter uma estrutura pública, uma estrutura de Estado, uma estrutura constitucional, uma estrutura de direitos, se nós não tivermos meios para efetivar essa estrutura. Não é? Então, as políticas públicas são esses meios que permitem a efetivação, não é? Desses direitos dessas demais estruturas que dão respostas à nossa forma de ser e estar na vida pública, coletiva e comunitária. Elas implicam em metas, não é? Em diretrizes de governo. Elas dizem respeito à segurança pública, à educação, à saúde, à previdência, a uma série de temas que a gente poderia aqui estender e elencar. Em particular, a segurança pública, as políticas
elas podem se desdobrar em várias. O que o trabalho do Pedro chama atenção é uma forma de política pública de segurança que invoca a participação da comunidade. E por que que isso é interessante e por que que, ao nosso ver, isso inova? Porque desloca a meta, a diretriz da segurança como algo que é exclusivo da responsabilidade do Estado, para também compartilhar essa responsabilidade com os cidadãos. E eu acho que isso é o diferencial da proposta que faz o Pedro Sampaio. A gente compartilha responsabilidades com o poder público e com os cidadãos. Elas não são uma realidade em total e amplo funcionamento, né? Quais fatores, então, que dificultam a implementação integral desse projeto no Brasil? Porque existe, uma distância entre teoria e prática. Sim. Primeiramente, o período tardio de vinda para o Brasil dessa literatura, né? Então, assim, a partir do esforço das organizações policiais, elas buscaram essa literatura e trouxeram, fizeram tradução, discutiram e vem fomentando essa discussão, principalmente a partir do final da década de 90. Isso é um fenômeno, de certa forma, recente, por uma mudança cultural de uma instituição que é composta de pessoas e culturas e, por vezes, até algumas subculturas que são arraigadas também. Esse processo, então, é um processo contínuo de mudança, de transformação, que envolve não só os indivíduos que atuam nas instituições policiais, mas também da própria população, para entender o seu papel, seja num papel de ator social, seja num papel de cobrar do poder público, seja no papel de cumprir o seu papel, cumprir a sua função como cidadão. A cada dia há uma participação, as comunidades estão se organizando, as pessoas se organizando nos seus bairros, nas cidades, elas se organizam em conselhos comunitários ou associações de moradores de bairros e elas procuram a polícia, procuram as organizações policiais. A polícia militar ela tem uma participação ativa junto aos conselhos comunitários de segurança, não só do Paraná, mas das polícias militares do Brasil, de maneira geral, não só a polícia militar, mas são membros natos aí, a polícia civil também e outros órgãos como as guardas municipais. Então eles têm atuado no sentido de fortalecer cada vez mais e soluções têm sido construídas. As organizações policiais elas têm pautado seus esforços operacionais, seus efetivos, para atuar orientado efetivamente a partir de recursos tecnológicos, da estatística, que integra a segunda era, mas a terceira era, essa era de solução de problemas, vai se valer desses recursos tecnológicos, de mapeamentos criminais e de uma série de ferramentas que vão possibilitar, então, a polícia identificar isso. Só que ao lado dessa parte tecnológica, sim, a participação da população ela é fundamental. Na medida em que você diminui a atuação reativa, você tem esforços operacionais que vão te permitir que você, então, atue antecipadamente, né? Agora, a partir do momento que você só atua reativamente, você nunca consegue resolver a parte proativa. Foi colocada anteriormente. Isso, exato. Bom, o Em Tese de hoje vai fazer um rápido intervalo e nós voltamos na sequência para falar um pouco mais sobre as possibilidades de um modelo de segurança que envolva a participação das comunidades. Não saia daí! Alternativas alinhadas a um arranjo de polícia que tenha a participação popular como seu instrumento fundamental de ação? O Em Tese de hoje fala com o mestre Pedro Sampaio e a professora Vera Caran, do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas, sobre as relações entre segurança e participação popular. Então, professora, voltando ao nosso debate do bloco anterior, né? Dois conceitos vão aparecer como elementos centrais na dissertação do Pedro, que são democracia deliberativa e participação popular. Você pode ajudar a entender um pouco melhor o que a gente fala quando usa esses termos no trabalho? Sim. A democracia deliberativa significa que os próprios afetados pelas decisões participam da tomada de decisão. Eles não estão excluídos da tomada de decisão.
Então, é isso que ela reivindica, não é? Que nós, que somos afetados por determinadas decisões, participemos dessas decisões. No caso da segurança pública, é exatamente o que esse novo modelo reivindica é que a comunidade que é afetada pelas questões de segurança participe das tomadas de decisões sobre segurança pública com base numa segurança pública comunitária. Basicamente é isso. Então, nesse sentido, a participação comunitária ela é complementar à noção de democracia. Exatamente. Aí que se relaciona a democracia deliberativa com participação popular. Uhum. Né? Ela tem como pressuposto, né, que todos participem da tomada de decisão. Não tem como divorciar a tomada de decisão da participação daqueles que são afetados pela decisão. Então, pensando agora, né, na aplicação prática desses conceitos, que faz parte da observação da tua pesquisa, que vai buscar, então, compreender, né, na prática como que se dão esses processos de participação no ciclo de formação de política pública. O que são e quais são as características principais dos CONSEGs? Então, a partir dessa perspectiva da participação popular e dentro desse histórico desenvolvimento das eras do policiamento, a era da solução do problema com a comunidade coloca que a comunidade é elemento central. E como você desenvolver uma política pública sem ter agrupamentos sociais que vão indicar suas necessidades? A partir então disso, na década de 80, surge no estado do Paraná, né, nas cidades de Londrina e nas cidades de Maringá, os primeiros conselhos comunitários de segurança. Esses conselhos, então, são associações que são compostas por moradores da determinada localidade, que se aliam, se integram a esses órgãos de maneira voluntária, né? Que se reúnem, tem reuniões mensais, por vezes até determinado consegue, tem até uma maior periodicidade de reunião, em que essas pessoas definem uma pauta, colocam de maneira pública para que determinados moradores daquela região participem. Essas pessoas elas vão numa reunião, num dia marcado, num determinado local, assinam uma ata de presença e discutem aquilo que foi proposto para deliberar. Não só isso, também há a oportunidade das pessoas levarem seus anseios, suas necessidades. Por quê? Porque além de ter uma presidência que é um integrante daquela comunidade, que vai ser aquele que vai conduzir os trabalhos, existe também a participação dos membros natos, que são aqueles que integram as organizações policiais. Então, quando nós falamos de um bairro, de um município, o comandante operacional da Polícia Militar, o comandante de companhia vai participar, o delegado da Polícia Civil daquela região também vai participar, um membro da Guarda Municipal vai participar. Quando nós falamos de um município, nós falamos de outras estruturas do município, como urbanismo, meio ambiente. Por quê? Porque a segurança pública ela envolve uma série de fatores, não se esgota só na atividade de polícia. Estamos falando também de iluminação, nós estamos falando de saneamento, nós estamos falando de limpeza pública, de meio ambiente. Enfim, então todos esses atores eles são fundamentais. Então consegue basicamente isso, é uma participação comunitária, aberta para aquelas pessoas que moram em determinada região, que vão lá apresentar seus problemas, né? E tem um direcionamento, uma orientação de trabalhos, até que tenha certa objetividade em termos de encaminhamentos. Bom, no momento em que o Pedro realizou a pesquisa dele, a cidade de Curitiba possuía, segundo os dados da coordenação estadual, um total de 31 conselhos comunitários de segurança ativos. A nossa equipe de reportagem foi até um desses CONSEGs entender as dinâmicas de funcionamento dessas associações comunitárias e também conversar sobre a percepção dos seus participantes em relação aos benefícios trazidos pelo envolvimento das comunidades com a segurança dos bairros. Meu nome é Eduardo Siqueira, eu sou morador do Juvevê há uns 5 anos. Lojistas, moradores, todo mundo na região estava preocupado porque o índice de furtos aumentou, a criminalidade até o tráfico de drogas também. Então, o que aconteceu? Eu produzi um abaixo-assinado, sem conhecer CONSEG, não sabia o que era o CONSEG, não tinha a mínima ideia do que era. E aos poucos, eu fui pegando assinaturas, né, ao longo da João Galberto, especialmente os lojistas. Aí, o CONSEG de Viver me encontrou. Falou, entraram em contato comigo, falaram, olha, venha numa reunião nossa, fechada, de conselho, que daí, daqui a 2 ou 3 semanas, tem a nossa reunião ordinária. Fui lá e tudo. Gostei da participação, porque eu não sabia que tinha uma
parte da comunidade que se interessava pelas coisas. Cada conselho tem sua maneira de atuar. Até porque cada bairro, tirando problemas recorrentes, falta viatura, não tem orçamento para colete, para os policiais, coisas que já se cansou de repetir. Mas, por exemplo, o Juvevê, o que é? Às vezes tinha uma época que era furto de estepe. Daí você pega o Água Verde, também Tarumã, Alto da 15, eles estavam com muito problema de furto de veículo. E assim por diante, cada bairro tem suas especificações. Então, às vezes, cabe ao Conselho de Segurança, ao Consegue, buscar a solução trocando informações mais imediatas com a companhia da polícia local, no nosso caso, a primeira companhia do 20º Batalhão, aqui no Niping House. Uma atualização mais direta do que esperar estatísticas virem do Estado. Falar, o mês passado houveram X roubos na rua tal. Tá, mas se eu tiver uma relação direta com o capitão ou com o comandante da companhia, ou até o batalhão, fica um pouquinho mais fácil da polícia fazer o seu trabalho. Consegue o bebê estando desativado, né? Precisa se retomar. Tem que ter uma nova eleição e tudo mais. Porém, o que acontece? Quando a situação não é mais grave e imediata, o pessoal meio que desaparece. E no último ano, ano e meio, houve realmente uma... se defasou, né, a participação popular. E o Conselho Juvevê, por sua vez, meio que, por enquanto, pelo menos, fechou as portas. Ainda sou o presidente, mas estou tentando ver quem se anima para montar uma nova chapa e tudo mais, enquanto não aparece ninguém. Fica em stand-by. Fica em stand-by, exatamente. Eu sou Antônio Carlos Carvalho, sou um dos conselheiros do Consegue Mercedes e Vista Alegre, eu faço parte do Conselho Deliberativo desse Consegue e atuo no Consegue desde a sua reativação lá em 2012. Nós tínhamos o Consegue Mercedes, que estava desativado, reativamos o Consegue Mercedes e logo após integramos o bairro Vista Alegre no mesmo Consegue para minimizar os tempos das burocracias necessárias para a ativação ou para a criação do Consegue. A participação da comunidade ela é pobre, ela é pequena comparado a todo o potencial que os conselhos de segurança têm. A população muitas vezes ela desconhece a função ou a existência dos conselhos de segurança e ela tem um receio muito grande de participar de tudo aquilo que tange segurança. Com medo de represálias da criminalidade, com alguns têm algum problema com o compromisso propriamente dito, porque entendem que isso é necessário uma certa perseverança, né, uma continuidade, e de fato é necessário. Então a população participa muito pouco perto daquilo que é o potencial desse órgão que é o Conselho de Segurança. Eu estimo em cerca de 5% das populações locais participando. É bastante quando você fala em número, mas é pouco perto do potencial que nós conseguiríamos se houvesse uma participação maciça. Quando os Conselhos de Segurança começam a denunciar esse tipo de ação focado diretamente com a Secretaria de Segurança, há uma ação mais abrangente das forças policiais com um foco em buscar uma solução definitiva para aquilo. Não que eles já não o façam habitualmente, eles fazem. Mas como também há uma grande falha de comunicação entre a população e as forças policiais, pelo fato de muitos não registrarem os boletins de ocorrência, muitas vezes a Polícia Militar, a Polícia Civil, acabam sequer tendo noção do total da relevância de que esses crimes representam para aquela região. Então, aí entra o Conselho de Segurança e pede para que as pessoas que foram lesadas, a parte da população que está vendo isso mais diretamente, comece a registrar isso intensivamente. Nós mostramos o problema com o total, com a dimensão que ele tem de fato, para que então se faça uma operação com o vulto necessário para eliminar aquilo. Se não, fica aquela situação, age-se reativamente. Então a reação ela é importante, mas a prevenção é muito maior. Professora Vera, conforme o Pedro vai apresentar na análise da pesquisa dele, a regulamentação dos Consegues aqui do Paraná, ela é extremamente burocrática, né? Existem uma série de regras a serem seguidas para que esses grupos sejam homologados, né, pela Secretaria de Segurança Pública e mesmo no funcionamento deles. Isso não retira, até certo ponto, a autonomia da comunidade nesse processo? Como que se dá essa relação institucional? Você tem razão. Os conselhos representaram, desde a Constituição de 88, um enorme avanço, entretanto, eles se burocratizaram.
Não só o Conselho de Segurança Pública, mas outros conselhos, os demais conselhos, ao longo do tempo, demonstraram exatamente isso. Uma interferência exacerbada da própria estrutura do Estado nos conselhos, né? Digamos assim, a longa manos do Estado, onde ele não deveria aparecer muito. Talvez o movimento agora é justamente de repensar os conselhos, mas não para desvalorizá-los, ou até há uma tendência aí de não mais desejar a existência dos conselhos, mas repensar os conselhos para que eles tenham, para que eles reivindiquem essa ideia original da participação popular e para que eles se desburocratizem. A professora Vera ela fez um comentário muito feliz. Esse processo de burocratização acaba sendo algo que é natural dentro do início de um trabalho. É muito recente ainda a constituição dos consegues. Talvez uma preocupação do poder público no sentido de que esses consegues tenham efetividade e que tenham um direcionamento e que não distorça eventualmente a atividade, a finalidade da segurança pública, foi estabelecer alguns regramentos. Esses regramentos que, a partir da análise da nossa dissertação, a gente entende que, num processo de aperfeiçoamento, eles podem ser temperados, né? Eles podem, com o tempo, evoluir no sentido de realmente diminuir um pouco do aspecto burocrático. O CONSEG ele tem que ser isso. Essa coordenação estadual dos CONSEGs ele tem que ser um articulador, tem que ser uma interface entre o poder público e entre a comunidade local. Bom, pensando no conjunto da pesquisa do Pedro, é possível afirmar, conforme aparece inclusive na sua dissertação, que é no exercício das dinâmicas locais que ocorre a efetivação da cidadania política. Esses mecanismos de participação popular, eles são indissociáveis e imprescindíveis ao funcionamento pleno de uma democracia. Eu gostaria de agradecer a presença de vocês, professora Vera, Pedro, pela participação no Em Tese de hoje. Acho que é muito importante essa reflexão sobre a participação popular nas decisões políticas, né? Como é o caso da segurança pública. E a pesquisa do Pedro, ela está disponível para acesso no banco de teses e dissertações da UFPR, em acervodigital.ufpr.br. Não esqueçam que vocês podem conferir todos os programas da UFPR TV no nosso canal oficial do YouTube. Também curtam a nossa página do Facebook para não perder nenhuma novidade. Obrigada pela sua companhia e nós nos vemos no próximo Em Tese. Até!